have an irregularity. The researcher we planted has been discovered by the Illuminados. You must be talking about that vagrant Spaniard. So where is he now? He's held captive in an abandoned house located northeast of the village. Until he recovers the sample, we can't let him die. You don't need to remind me. Luis Serra. And I thought I was high maintenance. Fala galera, beleza? Lucas Berry falando aqui, trazendo mais um vídeo pro canal. E hoje estou aqui em mais um vídeo da nossa série de Resident Evil 4, na nossa jornada pelo Separate Ways, campanha da Ada. Estamos aqui no capítulo 2, Resgate Luis Serra, que ele já tá preso lá naquela naquela cabana que o Leon encontra ele. E nós temos que ir lá ajudá-lo, né? Porque afinal, ele que é o contato da Ada, que vai entregar a amostra pra ela, né, do Las Plagas. Então nós temos que salvá-lo. Já no começo desse vídeo, gente, deixa o like, inscreva no canal, ativa o sininho, que isso ajuda demais. O like ajuda demais no engajamento do vídeo, que o YouTube entende que vocês estão gostando do conteúdo. E recomenda, além de recomendar pra vocês, recomenda bastante pras outras pessoas. Então deixa o like, gente, ajuda demais. Comentários também ajudam no engajamento do vídeo. Então comentem aí, eu tô sempre dando coraçãozinho aí pros comentários de vocês. Compartilhem o vídeo também pra ajudar a gente a bater um público maior. E é isso, gente. Vamos seguir aqui com a Ada. A gente já pode falar com o mercante agora? Good things on sales. What do you say? A Ada, gente, ela tem, assim como o Leon, ela tem um arsenal de armas, só que ele é um pouco mais limitado. Mas ela tem umas armas bem da hora. Ela tem aqui, tipo, a maleta, ela tem o mapa. Aí, das armas da Ada, nós temos a Blacktail, que é a pistolinha que ela tá usando. Temos a escopeta, a TMP, temos o rifle. Tem a mira do rifle, tem um spray aqui. E mais pra frente a gente vai encontrar uma balestra, tipo aquela do Resident Evil 6, só que ela tem munição explosiva. E depois de zerar uma vez esse game, a gente tem a Chicago Typewriter Infinita, né? Então vamos seguir aqui. Forasteiro. Seria uma forasteira? É uma mulher. Olha, matei no chute. Vê como a Ada é violenta. Tem essa carinha de santa. É bem violenta. Essa Blacktail dela é bem boa, tá? Eu recomendo vocês ficarem com ela. Ai, nojento. Deixa eu ver, ainda bem que eu tenho ovo sobrando. Um forasteiro! Detrás de ti, imbecil! Vamos lá, rumo à cabana. Hello! Todo mundo quer me matar aqui. Sou só uma mulher. Uma mulher em busca de uma amostra do que tá dentro de você. Seria mais fácil, né? Ela pegar um corpo que já tem a plaga e levar, né? Pra eles investigarem. Eu acho que seria mais fácil do que tentar pegar uma amostra. É porque o próprio Wesker faz isso, né? No Resident Evil Code Verônica, ele pega o corpo do Steve e leva pra fazer os experimentos. Não seria uma má ideia. Não é isso que
Tchauzinho pra vocês. Que Quaid não tem a pedra, graças a Deus. Vamos lá, Aidinha. Mas a Aida, ela pode explorar aquela ponte que tinha lá em cima. Deixa eu ver, achar aqui o lugar certo. A gente pode subir. A Aida pode explorar vários lugares que o leão não consegue. Por isso que o Separatia é de uma campanha bem bacana, gente. Muitas das coisas que a gente não pode fazer com o leão, a gente pode fazer com a Aida. Matem aí, por favor. Epa! Isso é bom de mira, né? Exata, Luiz. E o Leon também. Nesse momento, o Leon já deu de cara com o Bitores e já tá desacordado. Aqui com a Ida a gente vê tudo. A gente é tipo. Tá tipo nos bastidores do E4. A gente vê tudo, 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 tudo. Tem umas spinals aqui. Tem mais coisa dentro daquela casa lá, mas são ganas. Eu não tô a fim de enfrentar eles. Olha, tem outros ganados ali. Tchau pra vocês. Vai ter uma chuva de ganado. Ele só ignora. Sai fora. Vambora. Tem uma munição aqui. Eu quero saber quantas spinos a gente vai ter quando a gente encontrar o mercante. Eu não tenho nem ideia. Eu já tô com um monte aqui. Tchauzinho. Aí, Leo. Fake Leo. Roubando jaqueta dos outros, coisa feia. Ele tava com frio, coitado. Ele queria uma jaqueta quentinha. Sai daqui, ó. Leon fake. É o Leon sem franja. E nessa corridinha que a gente dá até aqui, o Leon já passou por toda aquela parte lá do. Tem que pegar aquela peça pra. Pra abrir aquela porta. Mas já tá até aí. Já acordou, né? Tá tudo normal. Vambora aí. Tô famosa. Es un hombre. Yo
Eu não queria entender espanhol para entender o que eles estão falando. Olha quem vem lá. What? Same blood. O Leo é teimoso, né, cara? Ele vai lá de novo. Cabe a nossa varejo. Nossa, o short dele é tão maravilhoso. Uma arma com tranquilizante. Por que nós não temos isso? Pra lutar contra os ganados. Gente, seria meio que a Regina do Dino Crisis, né? Com aqueles dardos tranquilizantes. Morir e viver. É desde aqui que já tem os rituais. Venha não. Não tem essa intimidade. Nojento, né, cara? Cortou a minha perna. Vai pagar. Aqui não. Vou totalmente ignorar vocês. Eu vou embora. Vou pegar minha erva, minha munição e eu vou sair daqui. Não tenho motivos para enfrentar vocês. Quero cumprir o meu objetivo e ir embora. Vocês veem que a gameplay que eu tô fazendo melhorou muito, né? Desde daquela vez que a gente fez a série. Tchau. Tem um rifle. O rifle. Munição do rifle. Quem a gente pode carregar no shot, porque a gente vai ter meio que uma boss fight. Quando chegar no castelo eu vou dar uma arrumada nessa maleta, gente. Prometo. É porque no castelo eu faço mais compras. Então eu deixo pra arrumar no castelo. Olha quem vem lá. Só vai na shot. Se eu tivesse com a TMP, que ele também dava, mas... Eu praticamente nem uso a TMP, sabe? Eu uso mais ela com o Leon. Só a Black Tail já dá conta do recado. É uma pistola bem rápida.
pegar aqui os itens, que é o pão. Vamos perder a oportunidade, né? Vambora. Já temos a chave do teleférico. Podemos religar ele e ir embora. E quem diria? Somos nós também que ligamos o teleférico pro Leon vir. É tudo ele que faz, gente. Eu sou bom de tiro à distância, né, cara? Aí está! Nossa! Ah, eu tinha que falar, né? Eu tinha que abrir a minha boca. Tá aqui a chave, vamos embora. Antes que aconteça mais alguma coisa. Eu e a minha boca grande. Vambora, Aida. Aí vocês vão me perguntar uma coisa, né, gente? Por que que a Aida veio pra essa missão com um vestido de gala, salto alto e uma gargantilha com esses fiozinhos aí voando? E só existe uma resposta certa, pela mesma razão que os diretores do Resident Evil 3 colocaram a Jill com uma saia e um top, tomara que caia, pra deixar mais bonito, que sentido não faz. Se a Ada viesse com aquela roupa do Assignment, ou até mesmo a dos mercenários, até seria mais adequado. Mas um vestido de gala ficou bonito. Ficou, mas sentido não faz. Aqui é aquela área que tem o El Gigante. Não dá pra ir pelo lado das Bella Sisters. Quem nunca tentou, né? Só dá pra vir aqui pelo El Gigante. Aqui dá pra ver até os pés dele, ó. Os pezões do gigante. Ah, isso aqui é maravilhoso, né, gente? Não tem como dizer que não é. Facilita muito a vida de todo mundo. O que isso aqui tinha de chato no Resident Evil 0, eles transformaram em uma coisa mais útil possível nesse jogo. Porque esse item tem no Resident Evil 0, pra quem não sabe. Só que ele é um item que ocupa dois slots de espaço e tem que ficar carregando ele pra lá e pra cá. Ou seja, é um item muito chato. Aqui ele não ocupa nada no espaço. Aqui eu nem enfrento esse gigante. Só dou essa explosão aqui pra dar uma atrasada nele e vazo. A minha Black Tail. Aí eu vou arrumar essa madeira no castelo, gente, prometo. I forgot something. You guys go on. Lewis. Oh, Lewis. Hey,
senorita, got a light and some smokes to go with it to make my day? Where is the sample? Okay, we skipped the foreplay. As a matter of fact, I was just going to get it. Where's the love, baby? Sounds like fun to me. Just hurry up. Okay, lady. Where do you stand on all of this? Exactly what kind of group are you working for? There are some things in the world better off not knowing. This is one of them. Fine. I can take a hint. I don't care who you are, as long as you get rid of that old man and his religious friends. Ele tinha expectativa na ida, né, cara? E é isso, gente. Mais um capítulo finalizado aí do Separate Ways. Vamos ver aqui o Ada's Report. Among all the people involved in this, Luis Serra has the least entanglements. He works for no organization, preferring to move on his own. I'm the one who told the organization of his importance. I did it because I like him. His history betrays an enthusiasm I once shared. It was a stroke of luck that I happened to intercept his email for help. It seems he can't trust the police, so he sent the email to an old friend from college. He must have thought his friend was still alive. At any rate, that's how I managed to find him. Apparently, he's been conducting his own investigation of the cult while doing research on Las Plagas. A brilliant scientist. He's accumulated a pile of data and pieced it all together. Must be why Sadler hired him. Too bad Sarah's snooping has aroused his suspicion. When I told him who I was, he practically begged to be taken into custody. He needed protection. He said, I have no love for Las Plagas or this stupid cult. I want out. I just want peace and quiet again. I ordered him to bring me a Master Plaga specimen, a sample for evidence. Looks like he's one of the few people whom Sadler actually trusts. Tracking him down and getting my hands on the sample shouldn't be difficult. I doubt the cult will take kindly to his escape, though. I'll have to guide this along if I want it to go smoothly. E aí a gente vê tudo aquilo que eu expliquei, né, gente? Que a Ada contou que ela interceptou um e-mail do amigo dele e pediu a amostra da plaga controladora, né? A plaga mestre, como ela chamou aí. Pra ela levar pro Wesker, né? E como ele tava apavorado, queria ir embora daqui, ele aceitou e vai conseguir uma amostra pra ela. Mas então é isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Finalizamos aí mais um vídeo de Separate Ways. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, inscreva no canal, ativa o sininho, compartilha o vídeo pra todo mundo, comenta aqui embaixo alguma coisa aí que vocês quiserem, que eu vou estar deixando coraçãozinho no comentário de vocês, e isso ajuda muito no engajamento do vídeo. Na descrição temos os links do grupo do Discord, do Instagram, do TikTok e do canal da Plataforma Roxa, que é onde eu faço as lives. E é isso, gente, eu vou ficando por aqui. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.